Gente, agora vamos... Já tá gravando! Eu sou Gente, agora vamos passar pela floresta do habitat natural. Silêncio. Aqui está muito mato, tem muito bichos pequenos. A gente somos gigantes. Olha o tamanho daquele supermercado. Tem muita garagem. O quê? Olha lá uma sapada ali, velho. Abre uma sapada. Ela olhou. Corre, Daniel! Corre! Nossa, corre, ela tá vindo! Mano, a sai. Gente, quase morreu. Galera, ele tá muito cansado. Galera, nós vamos findar o vídeo por aqui, porque tá muito perigoso esse vídeo. A gente tem que continuar. Tá, nós temos que continuar. Então vamos continuar então, né? Credo, o ogro, velho. Esse é meu primo. Ah, tá. Bora, tira o vídeo. Acabou, bora ver. Calma, vamos terminar. Credo, outro! Nossa, nós vai ver tanta gente. A onça parda não vai comer eles, não? Vamos procurar a onça parda de novo. E a gente é homem, matador de onça. E matador de ursa parda. Onça, né? Vai ser Estamos chegando. Papum, meu irmão. Pera aí. Me filma. Aqui, ó. Nós vamos pelo lugar mais fácil. Nós vamos pelo parquinho.